Menino, o diacho da cachorra era na rua. Que foi que tu foi fazer na rua, minha irmã? Aí eu já tava cansada de estar dentro de casa direto. Tu vai voltar pra rua. Eu vou estar só na tua cara. Vai pra rua. Se manda. Vai, pode voltar. Volta, volta. Ainda bem que ela já foi. Parece que ela deixou um vírus. Vou matar. Eu vou ter que usar máscara.